other days are sneaky. Some days take less, but most days take more. Some slip through your fingers and onto the floor. Some days you're quick, but most days you're speedy. Some days you use more force than is necessary. Some days just drop in on us. Some days are better than others. Some days they're all adds up, and what you got is nice. Some days are better than others. Some days are sleeping, other days sleeping. Some days you can't stand the sight of a puppy. São 7 da manhã aqui nos Estados Unidos, 10 da manhã no Brasil, de domingo. Acabamos de passar a capital americana, Washington DC. Eu dirigi 500 milhas, foram 800 quilômetros aí nesse tempo, agora à noite. Estava muito perigoso, tinha lugar com gelo, chamado Black Ice, a estrada com gelo. Agora eu vou dormir. Estamos aqui passando Washington DC, devemos estar em cima lá na garagem, dando daqui 4, 5 horas, o Luiz que vai assumir o volante agora.
trabalho fica assim, porque vão limpando o terreno e vai tirando a neve no campo.